E sejam todos muito bem-vindos para o vídeo de habilidades da Viúva Negra, Mãe de Santo. Retificações para fazer de começo de vídeo. Primeiro, sobre o meu último vídeo. Tem uma aranha aqui, gente. Pera aí. Ok. Isso não estava no roteiro. Retificações aqui. Primeiro, eu falei que eu não ia editar e tudo mais. Eu não editei, tá? Só que no último vídeo... Eu falo várias vezes no vídeo, né? Poxa, não tem nenhuma música, não tem nada. Tem. Mas é do vídeo das habilidades do campeão, do MCOC Journal, tá? Que, aliás, é uma música boa pra fundo de vídeo. O problema é que eu não percebi que tá tão alta, porque agora, quando eu tô fazendo vídeo no OBS, eu não tenho esse retorno, entendeu? Então, eu nunca sei como é que tá o volume do meu microfone, como é que tá o volume da música. Enfim. Não tô tendo pra editar, já expliquei tudo no outro vídeo, tem o cardzinho aqui, habilidade lá do Barba Russa. Vamos lá, que eu já perco muito tempo de começo de vídeo explicando tudo pra vocês, não vou fazer vocês passarem por tudo isso de novo. Concordância, Thiago, pelo amor de Deus. Importante nós ressaltarmos isso aqui antes de começar. Eu tô há vários vídeos usando, eu queria mostrar e não consigo. Minha blusa! Olha só! Olha só! Gostaram? É do Rick and Morty Avengers. Não dá pra ver direito, né? Ok. Presente de uma ruiva. Falando em ruiva, vamos falar da Viúva Negra. Para começar, o que eu quero falar da Natasha Romanoff, Mãe de Santo? Que animação legal dessa personagem. Cara, muito, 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 muito legal mesmo. Eu quero. Eu li pouco sobre ela, não sei dizer ainda se ela é atacante e defensora. Deixa eu liberar aqui pra vocês, peraí, o videozinho de animação dela. Aqui. Olha só. E eu quero, eu tô pensando em gastar 300 unidades no cristal de cavaleiro dela, um só. Porque ela é muito legal. Só por isso mesmo. Inclusive, só deixar um aviso futuro. Fiz um vídeo, tá? Fiz uma abertura aqui, já tá gravada, já tá bonitinha pra postar. Vou postar semana que vem, porque essa primeira semana aqui vamos deixar pra esses vídeos de novidades e tal. Só isso. A gente conversa melhor lá. Foi uma abertura legal. 6 5 estrelas. 6. Mais uma última coisa antes da gente começar. Quarta-feira começa o evento. Eu não vou prometer pra vocês. Não sei se eu vou conseguir. Uma coisa é o vídeo de habilidade do Platinum Pool. Não sei se eu vou conseguir trazer pra cá. Eu explico isso no outro vídeo. O outro é a conclusão do não colecionado. Quero fazer pra vocês. Não sei se vou conseguir, não vou prometer. Mas se acontecer, se rolar, deve chegar quinta ou sexta. Então fica ligado no canal. Se inscreva, por favor. Ativa as notificações para receber, olha sempre aqui na comunidade, como falo muito com vocês lá, redes sociais e tal. E aí qualquer novidade vocês vão ver. Tá bem? Então vamos começar. Campeã em destaque... Ai! Entrou uma farpa no meu dedo. Campeã em destaque, Viúva Negra, Origem Letal. Ai! Sobre a Viúva Negra, Origem Letal, vocês já sabem que eu nunca leio a sinopse do personagem. Não, desculpa, eu nunca leio, mas eu tava lendo ali pra ver se tinha algum spoiler do filme. Não tem. Mecânicas da Viúva Negra, Mãe de Santo. Vamos lá. A Viúva Negra é uma campeã assassina ótima em acertos críticos. Eu li uma coisa aqui sobre ela que eu quero muito ver se é isso mesmo que eu entendi pra falar com vocês. Choques, redução de precisão de habilidade e esquiva. Ela mantém, achei isso muito legal, ela mantém as habilidades da primeira viúva, tá? Porque, afinal de contas, a viúva é uma boa personagem, ela não é ruim. Ela está defasada. Essa viúva é lá do começo do jogo, 2015, 14. Mas ela ainda é boa, ela reduz a precisão de habilidade do oponente, isso é muito bom, claro. Dependendo do nível de duplicação e tal. Então é legal essa viúva manter essas habilidades. E vamos ver. E ter umas adicionais. Sua habilidade de percepção da viúva é ativada sempre que o oponente dá abertura a um ataque e permite que seus ataques especiais e básicos atinjam
com uma eficácia aumentada. Sua habilidade de causar choque e reduzir a precisão de habilidade ofensiva aumenta dramaticamente enquanto a percepção da viúva estiver ativa. E também permite que ela melhore sua avaliação crítica a cada combo. Era isso que eu queria falar. Isso aqui tá me cheirando a um Star-Lord 2.0 e seria muito legal se fosse isso. Porque isso eu acho um pouco ruim na viúva clássica. Você dá os especiais dela e ela ganha uma crueldade lá e uma fúria que dura muito... Aliás, é uma precisão, né? Dura muito pouco, muito pouco. Não dá pra tirar grande proveito daquilo. Oponentes que têm que estar... Oponentes também têm que estar cientes da sua discreta debilitação de sabotagem, que causa danos extras sempre que a viúva negra Mãe de Santo falha na habilidade defensiva. Nem ela, nem o Barba Russa são, assim, um exemplo de prestígio, pelo que eu tô vendo aqui. Ela vai ser de habilidade. Oh, não diga! Suas habilidades básicas são percepção da viúva, choque, precisão, esquiva, sabotagem e crueldade. Vantagens. Alto dano sustentado. Ao usar a percepção da viúva e suas debilitações, os jogadores podem sustentar altas quantidades de dano. Isso só é possível se o jogador causar danos constantes no oponente com a percepção da viúva ativa. Esquivando de errar. A habilidade de esquiva da viúva negra é única, no sentido de que é ativada depois que ela erra um ataque. Essa é uma contramedida útil contra campeões como Mulher Invisível e Guilhotine 9-9, pois permite que ela se esquive do perigo logo depois de errar um ataque. Isso é bom também contra Hood, Ghost, eu não sei, mas eu acho que também é pior coisa, né? A gente vai, erra um ataque e leva na cara. Ela não, ela vai esquivar. Habilidade defensiva de contra-ataque, sabotagem. Essa habilidade aumenta enormemente o dano que a Viúva Negra pode... eu tava vendo ali, tá dando o S3 dela na animação, né? Eu achei muito interessante que o S3 da Viúva Negra no jogo basicamente é um close na bunda dela. Eu achei... Enfim... De graça! Essa habilidade aumenta o dano que a... Peraí, me perdi. Vou falar da bunda da Viúva, me perdi. Habilidade defensiva de contra-ataque, sabotagem. Essa habilidade aumenta enormemente o dano que a Viúva Negra pode dispensar contra campeões com habilidades defensivas, como os acúmulos de pedra do Coisa e o bônus de fúria do Hulk. A Viúva Negra clássica é muito boa contra o Coisa, caso você não saiba, tá? Claro que ela precisa estar bastante duplicada. Mas se você for usando ela, ela vai reduzir a precisão de habilidade. E ele vai perdendo, ele vai deixando de ganhar, na verdade, as cargas de pedra. Eu fiz um review sobre o Coisa, um review completo, que você pode ver aqui no card. E lá eu falo um pouco disso, como é ruim enfrentar a Viúva Negra com ele, porque você vai morrer, basicamente. É isso. Me deu trabalho no Variante 2, as Viúvas Negras. E aqui vamos às desvantagens da campeã. Campeões com imunidade a choque vão, né, não vão levar o choque dela, e quais que campeões imunes a efeitos irão remover grande parte do dano dela. Parece que ela dá bastante dano de choque, entendeu? Ataque certeiro e precisão certeira. A Viúva Negra esquiva bastante. Se o cara tiver uma precisão certeira, já sabe, ela vai pro saco. E o efeitos de dano ao longo do tempo. Basicamente, se ela enfrenta um arcanjo, saco, caixão. É isso. Então nem ela, nem o Red Guardian, como eu falei no outro vídeo, parecem ser um grande desafio nesse evento, não. Vamos às habilidades passivas dela. Os golpes de bastão causam dano de energia em vez de físico e tem 40% de chance de infligir uma debilitação de choque, causando 1827.75 de dano de energia por 3.65 segundos. Eu achei bem legal, se vocês derem uma olhada ali... Bom, agora vai vir o S3 dela, mas quando ela tá batendo... Olha só os closes na bunda dela. Enfim... bastante dano, e eu achei também por bastante tempo, porque é acumulativo. Eu achei que fosse mostrar agora lá batendo, mas enfim. Preste atenção quando ela for batendo, porque ele dá quantos por cento de chance? Falou 40% de chance, mas se vocês repararem, é bastante, acontece bastante. Percepção da viúva, máximo de 50 cúmulos. O treinamento secreto de assassino da Viúva Negra
aparece quando ela se depara com a oportunidade perfeita para atacar. Receba a percepção da Viúva Negra por 0.85 segundos sempre que o oponente correr para frente ou se recuperar de um ataque pesado especial ou finalizador de combo. Essa habilidade reinicia quando ela consegue acertar os golpes. A percepção da viúva não é afetada pela precisão de habilidade. LD. Essas habilidades permitem que a viúva negra tire vantagem dos erros do oponente. Em certos casos, há pouca abertura para usar essa habilidade, mas os jogadores podem usar a proficiência de destreza para ativá-la com mais frequência. Jogadores muito habilidosos já devem estar familiares com esse estilo de jogo e aproveitarão bastante a viúva negra. Enquanto a percepção da viúva estiver ativa, acertos leves aumentam a precisão de habilidade do choque em 60% fixo. Acertos médios reduzem a precisão de habilidade defensiva em 70%. E os pesados, 100% de chance de causar atordoamento por 1.75 segundos. Como Justiceiro 99. Finalizar o combo oferece 100% de chance de conceder um bônus de precisão, aumentando a avaliação crítica em 286.36 por 24 segundos. Máximo de 8 acúmulos. Cara, ela consegue acumular 8 bônus de precisão. É muita coisa. Nossa, dá um dano muito alto. ND. Jogadores podem escolher executar dois ataques médios no combo nas combinações contra campeões defensivos complicados, como Coisa ou Cage. É importante usar essa redução de precisão de habilidade defensiva para combater poderosas habilidades de defesa. Esquivar do contra-ataque. Quando acontecer de errar, recebe uma esquiva passiva que concede 100% de chance de esquivar o próximo ataque básico por 8 segundos. Depois de ativar uma esquiva, esse efeito é removido. A esquiva não se ativa enquanto segura um bloqueio. Ao ativar uma esquiva, a Viúva Negra contra-ataca com uma granada de atordoamento. Este ataque não pode errar e não gera poder. Cara, que legal. Ao ativar uma esquiva, a partir de qualquer habilidade pessoal da Viúva Negra, ela causa uma debilitação de sabotagem, que reduz a precisão de habilidade defensiva em 20% por 6 segundos. Sabotagem causa 48.74 de dano direto sempre que um oponente não ativar suas habilidades defensivas. ND. Enfrentar campeões como a Mulher Invisível e a Guile 99 permite que a Viúva Negra ignore os efeitos de suas habilidades de Ra. Os jogadores também podem ativar essa esquiva com o ataque especial 1. Falando nos ataques especiais, o 1, a Fuga Aracnídea. Viúva Negra, origem letal, acerta um chute de 180 graus e um combo de bastão antes de aparecer com uma surpresa chocante. O último acerto inflige uma debilitação de choque que causa 2.437 de dano de energia por 13 segundos. Olha, é interessante também. Cara, olha que legal. Se vocês botarem a Viúva Clássica e botar... Eu não lembro se é o Visão ou o Clint. Mas enfim, bota o Visão Clássico também e o Hawkeye. Ou você pode botar, sei lá, o Pantera e a Tempestade. Que vai dar duas sinergias de ganho de poder. Então você vai poder fazer praticamente combos de especial 1. Sendo, você vai lá, dá os seus ataques, 40% de chance de dar choque. Você dá o seu especial 1, vai dar esse choque alto. E aí você vai dando seus ataques, e aí você vai dando choque, e aí já tá o E1 pronto de novo. Você entendeu quanto de choque tu consegue dar com essa mulher? No final desse ataque especial, recebe uma passiva que concede 100% de chance de esquivar de ataque básico por 6 segundos. Depois de ativar essa esquiva, o efeito é removido. E essa esquiva não irá ativar o bloqueio. Eu nem sei se já li isso, tô lendo de novo. S2, combinação de picada de aranha. A Viúva Negra faz uma graciosa demonstração com seu bastão e uma enxurrada de ataques eletrizantes. Nossa, causa 4.630.3 de explosão de dano de choque ao atingir oponentes eletrocutados. Então é mais interessante você dar esse especial 2 quando ele estiver sofrendo de choque. E se a percepção da viúva estiver ativa, todos os ataques reduzem a precisão de habilidade defensiva em 70%. É muito dano! ND. Os jogadores terão que ativar seus ataques especiais logo depois de completarem seus combos para usarem esse ataque. O dano desse ataque pode ser amplificado se o oponente sofrer uma debilitação de sabotagem e tiver uma habilidade defensiva que é ativada quando atingido.
pra terminar os especiais, o 3, Dança Elusiva da Viúva Negra. A Viúva Negra transforma seus bastões em chicotes eletrizantes e carrega graciosamente seu oponente com alta voltagem. Inflige uma debilitação de sabotagem, reduzindo a precisão de habilidade defensiva em 20% por 16 segundos e causando 48.74 de dano direto quando a ativação das habilidades defensivas do oponente falha. Para cada 5 acúmulos de percepção da viúva recebidos desde a última ativação deste ataque especial, cria uma crueldade passiva que aumenta a avaliação de dano crítico em 430.12 por 30 segundos. A percepção da viúva é redefinida para 0 depois de lançar esse ataque especial. ND. A amplificação de avaliação de dano crítico desse ataque é melhor utilizada em lutas mais demoradas, já que desenvolver acúmulo de percepção da viúva também aumenta gradualmente a sua chance de causar acertos críticos por meio de bônus de precisão. Essa combinação deve aumentar bastante seu dano. E a habilidade característica treinamento da sala vermelha, passiva, aumenta a potência das debilitações de sabotagem, aumentando em 120% de dano direto, causado quando as habilidades falham em ativar. Aumenta a duração das debilitações em 80% e acertar golpes enquanto a percepção da viúva estiver ativa interrompe as debilitações de sabotagem por 0.50 milissegundos. ND, você ativará a sabotagem quando certos bônus de missão, de adaptação da guarda sensível, etc., estão presentes, permitindo que a viúva negra, origem letal, cause ainda mais dano contra esses bônus defensivos. Cara, eu gostei muito dessa viúva. Muito. Eu já falei que eu quero. Eu vou comprar um cristalzinho cavaleiro dela. Eu vou comprar um só. Um só. Juro que é um só. Sinergias. A reunião de família. A viúva negra vai começar a luta com a sua esquiva passiva até ela ser acionada. Legal que ela já inicia a luta com uma esquiva. E o guardião vermelho. Enquanto carrega um ataque pesado, ele se torna passivamente superável. Vocês já viram no review dele, né? Lembre-se de mim, sinergia única. Viúva Negra, toda vez que ela ativar a percepção da... Toda vez que ela atacar com a percepção da viúva ativa, ela receberá 2% de uma barra de poder. E o treinador, toda vez que ele explorar uma fraqueza, o treinador terá 30% de chance de infligir uma debilitação de sabotagem por 10 segundos, reduzindo a precisão de habilidade defensiva em 20% por 10 segundos e causando 10% do ataque como dano direto quando as habilidades falharem em ativar. Olha só. O treinador é um cara com uma fama um pouco ruim no jogo. Ele não é ruim. Caso você pense isso, ele é muito bom. Eu vou trazer um review dele uma hora aqui, completo. Ele é muito bom. Ele é um cara que pode ficar imune a tudo no jogo. Incinerar, atordoamento, veneno, choque, degeneração, tudo, tudo. Essa sinergia deixa ele melhor ainda. Ele é muito bom realmente. Preste atenção nisso. Lembranças de Budapeste, Viúva Negra, Ronin e o Gavião Arqueiro. A Viúva Negra, Mãe de Santo, reduz a potência de debilitação de sangramento iminente em 10%. Reduz a potência em 10% extra se o Ronin ou o Hawkeye estiver morto. E o Ronin e o Hawkeye aumenta a duração das debilitações de sangramento e de desorientar em 10%. Recebe 30% de duração extra se a viúva estiver morta. Tática secreta, o Capitão América, Homem de Ferro, Falcão e o Pantera Negra. Quando o oponente iniciar um ataque de correr para frente ou estiver se recuperando de um ataque pesado, especial ou finalizador de combo, ele vai receber uma percepção da viúva por 0.85 segundos. Finalizar um combo com a percepção da viúva ativa concede um bônus de crueldade, aumentando o dano crítico em 450 por 12 segundos. Falaram Homem de Ferro e Pantera Negra e Capitão América. Eu não sei se são todos ou se são os clássicos, enfim. Ela tem rivais como a Gamora, Psylocke e a Elektra. Todos os campeões vão receber mais 115 de avaliação de dano crítico. E ela tem a sinergia é complicado com o Hulk e o Ragnarok. Todos os campeões recebem mais 60% de avaliação de armadura e 3% de ganho de poder. E pra gente finalizar, o
as proficiências recomendadas são a coragem líquida, lâmina dupla. O dano do choque que a Viúva Negra pode causar é muito forte e ainda pode ser amplificado com essas proficiências. Se os jogadores vierem com a sinergia Lembranças de Budapeste, a Viúva Negra sofrerá bem menos dano de sangramento da lâmina dupla. A força de vontade. Como a Viúva Negra é suscetível a efeitos de dano pelo tempo, a força de vontade oferece aos jogadores uma forma de compensar o dano que ela sofreria dessas fontes. E a crueldade, precisão. A Viúva Negra causa altos níveis de dano crítico a partir do momento em que consegue acertar combos frequentes em uma luta. Adicionar proficiências de precisão e crueldade, além de impulsos de acerto crítico da Viúva Negra, só irá amplificar seu dano. É isso, galera. O que você achou da Viúva Negra? Comenta aí. Vai tentar o cristalzinho dela. Se você tentar, compartilha aqui no canal. Você comenta aqui se você conseguiu ou não, tá? Vou me despedindo por aqui. Não sei se vou trazer os vídeos de conclusão do não colecionado e das habilidades do Platinum Pool. Então, se eu não trouxer, já quero deixar aqui minha opinião sobre ele. Eu acho, sinceramente, uma perda de tempo. O jogo ainda não tem o Deadpool clássico, o Deadpool vermelho, versão 5 estrelas ou 6 estrelas. E mesmo ele sendo ruim, todo mundo quer. Eu já vi as animações... Eu vou botar aqui, tá? Eu vou botar aqui pra vocês, caso eu não consiga trazer. Deixa eu botar aqui pra vocês rapidinho, peraí. Caso eu não traga esse vídeo, eu já quero deixar aqui só pra constar, entendeu? Aqui. Eu achei um pouco perda de tempo e eu achei caça-níquel. Porque assim, o Gold Pool, ele tem o cristal especial dele, que é pra você gastar unidades e comprar, né? E unidade significa, acaba significando dinheiro em muitos casos, porque muita gente vai querer esse troféu. Cara, ele tem os mesmos movimentos. Tudo bem, as habilidades são diferentes, mas são os mesmos movimentos do Golden Pool, do Deadpool, do Deadpool X-Force. Pra quê? Pra quê? E assim como tem o Platino agora, vai ter o Diamante em algum momento do jogo. Sério, completamente desnecessário, mas cabam. Eu não vou falar nada. Já falei. Então é isso, gente. Se inscreve aí no canal. Deixa aquele like maroto pra ajudar. Nossa, aquele like maroto é um negócio que eu nunca falei. Esmaga o like. Solta a teia nesse like. Ativa as notificações. Compartilha na sua aliança pra comentar sobre a Viúva. Pra vocês discutirem se ela vai ser uma boa defensora ou não. Assim como o Barba Russa. Aguarda aí, tá? Que vamos ter uns videozinhos aqui no fim pra vocês continuarem aqui no canal. E não se esqueçam. Semana que vem, abertura aqui no canal, abri 6 5 estrelas, fiquem comigo pra ver. Que mais que eu tinha que falar? Acho que é só isso, né? Meu link no jogo é Rick Mira. Não tô me lembrando de mais nada. Preciso tirar essa barba porque a OMS já falou que é preciso tirar barba. Mas eu não gosto de ficar sem barba, mas vou tirar barba porque... Organização Mundial da Saúde. A gente se vê no próximo vídeo, tá? Eu esqueço que eu não estou editando, deixa eu botar aqui para a gravação. A gente se vê no próximo vídeo. Se é!